Fala galera, tudo certo? Então hoje vamos colocar o G-Escape nela. E aí eu vou fazer um comparativo. Vamos subir aqui, vamos sair lá no radar a 60 de segunda, vamos acelerar até uma placa, ver quanto que vai dar. E daí com o escapamento original, como que tá aqui, pode ver a marmita original, tudo certo. E daí vamos ver quanto que ela vai dar depois com o escapamento. Vamos dar essa puxada agora, ela toda original. E depois vamos pegar e vamos colocar o G-Escape full pra ver que se vai mudar alguma coisa. Ó, 9h42 da manhã. O dia, como que tá, o tempo, né? Vai ser o mesmo dia, vamos fazer o comparativo para não ter erro, para não ter diferença de temperatura, essas coisas, né? Vamos ver o que vai dar. Não sei se 60 a de segunda. E aí galera, vamos agora montar o escapamento aqui, ó, G-Escape. É o G-Escape R3 Cup Mini. Aí ó, full inox. Aí tá original aí. E vamos fazer aí agora o trampo. E aí galera, como prometido, G-Escape full. Será que berra? Vamos testar isso aí. Na verdade esse escapamento aqui tava na moda do meu irmão.
Ele também tem uma R3, ele até tá vendendo. Eu vou deixar o link na descrição, na moto dele. Eu sou de Santa Catarina, se alguém se interessar, entre em contato com ele, eu vou deixar ali na descrição. Feito? O G-Escape deu diferença já. Lugar onde subia 160, tá subindo a 170 já. Mudou muito, muito, muito. Eu até uma R3 ali tinha mapa, porque eu vi pelos fotos, tem mapa ali com certeza.